Deus está aqui, Deus está aí. Que bênção podermos estar juntos mais uma vez. Eu me sinto muito feliz, de verdade, por estarmos juntos aqui com o H11. Você que me acompanha todos os dias, você que já não consegue mais ficar sem acompanhar o H11, isso já é um devocional para você, é uma coisa boa, pela manhã cedinho, você assiste, você compartilha com outros, e quem sabe, você sente também de comentar aqui, é uma bênção, é um abraço que eu recebo, você que assiste durante o dia, em algum momento ou à noite, fato é que o importante é estarmos juntos aqui, aprendendo da palavra de Deus, o importante é estarmos com o coração aberto, muito aberto, para recebermos mais do Senhor, e estarmos com ouvidos sensíveis, não é verdade? Para recebermos dele. Antes de abrirmos as cortinas hoje, para a cena 3, que nós estamos estudando, o último grande cântico de Davi. Como ficaríamos sem estudar um pouco, pelo menos, não é? Esse último grande cântico de Davi, permitam-me dizer que nós não estamos estudando todos os detalhes da história de Davi, teríamos que ficar muito mais tempo aqui. E também isso demandaria muito mais estudo da minha parte ainda para poder estar aqui com vocês. Porque há necessidade de uma dedicação para poder estar com vocês e trazer aqui subsídios que façam uma diferença na sua jornada. E vamos nos preparando para caminharmos agora para o final da história de Davi. Ainda teremos alguns episódios desta tremenda história de Davi, mas vamos nos preparando para o encerramento. Porém, antes, vamos orar agora. Senhor, obrigado de todo o coração. Porque o teu trabalhar nos coloca juntos. O teu trabalhar, Senhor, nos dá esta possibilidade de estarmos aqui estudando a tua palavra, crescendo em ti, recebendo cada vez mais para a nossa vida espiritual, a fim de podermos viver bem, a fim de desfrutarmos e podermos também desfrutar a vida. Obrigado, Senhor, por aqueles que já têm descoberto que podemos te desfrutar e desfrutar a vida, Senhor, obrigado. Por isso fazemos esse convite, Desfrute Deus, porque é um convite para te desfrutarmos, Senhor. Obrigado por isso existir, por esta frase, por este convite, Desfrute Deus. Senhor, tem trazido tantos resultados. E aqui estamos, Pai, ilumina-nos hoje uma vez mais para estudarmos um pouco sobre este cântico do teu amigo, do teu filho, Davi, Senhor. E abençoa aqueles que estão orando comigo neste momento, esperando uma bênção, esperando um milagre, esperando, Senhor, algo extraordinário que só tu podes fazer. Tu és especialista em milagres, tu és Deus, tu és grande. Eu te peço, Senhor, faça esse milagre, seja o que for. Senhor, quem sabe, na área financeira, uma provisão que há necessidade de chegar-se por aí, Senhor, para alguém. Abre esta porta, Jeová Jiré, tu és o Deus provedor, provê, Senhor, faça um milagre de provisão nesse dia. Provê, Senhor, e que haja um testemunho glorioso. Abençoa, Senhor, esta pessoa que ora comigo em lágrimas agora, dizendo, é isso que eu preciso, provisão. Senhor, provê, provê, abre as janelas dos céus e provê, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor, amém. Glórias a Deus, que maravilhoso. Estamos no último grande cântico de Davi, Samuel 22. Incrível. Mas, abrindo a cortina, vamos para a cena 3. Muitas vezes nosso andar se torna fraco. É verdade? Nosso andar se torna fraco, nós somos humanos. Mas Davi enxergou aqui o Senhor como a força dele. A força dele. E esta reflexão nos traz exatamente
esta visão, esta possibilidade de nos fortalecermos no Senhor. Ouça o que Davi diz aqui. Está em 2 Samuel 22, verso 32 e também o 33. Pois quem é Deus, senão o Senhor? E quem é o rochedo, senão o nosso Deus? Deus é a minha fortaleza. Impressionantes palavras aqui de Davi nesse cântico. Pois quem é Deus senão o Senhor? E quem é rochedo senão nosso Deus? Deus é a minha fortaleza. É isso. Fica claro que Davi não se está descrevendo como forte, não é? De forma alguma. Ele não está mostrando-se forte. Pelo contrário, ele está exausto pela batalha. Está muito cansado. E ele diz: o Senhor é a minha força. Eu não sei se você já experimentou falar isso do fundo de seu coração em um momento de tremenda dificuldade. Porque todos nós passamos por dificuldades, passamos por tristezas causadas por traições de amigos, de colegas de trabalho, cônjuges, se for o caso. É, enfim, traições, tristezas, batalhas, em que a gente está para baixo, não é mesmo? Ou mesmo doente, sem poder caminhar, ou caminhando com extrema fraqueza, dificuldades. Davi está cansado. E talvez até tendo dificuldade para caminhar neste ponto aqui da sua vida. Quando ele escreve, quando ele canta este último grande cântico, ele está dizendo: o Senhor é a minha força. O próximo verso: ele deu a meus pés a ligeireza das corças e me firmou nas minhas alturas. Ele adestrou as minhas mãos para o combate, de sorte que os meus braços vergaram um arco de bronze. Que poesia, que oração, que maravilhoso. Ele adestrou as minhas mãos para o combate, de sorte que os meus braços vergaram um arco de bronze. Isso é força, hein? Isso é muita força. A gente pode enfrentar tudo que a vida nos apresenta quando esta força está em nós. Quando esta força vem do Senhor e só pode vir do Senhor mesmo. Não é verdade? Verso 36: também me deste o escudo do teu salvamento e a tua clemência me engrandeceu. Esse cântico aqui, ele é muito maravilhoso porque ele vem mostrar o que Deus quer ser para nós. A nossa força. A nossa força. Davi passa então a descrever em termos muito vibrantes ocasiões específicas de fraqueza nas quais o Senhor dá força. É isso mesmo. Que lindo, né? O apóstolo Paulo também fala sobre isso em 2 Coríntios 12. E para que não me ensoberbecesse com a grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de que não me exalte por causa disto. Três vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. Então ele me disse: o Senhor, a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias por amor de Cristo. Porque quando sou fraco, então é que sou forte. Qual é o segredo? É esse aqui. O grande poder de Deus é aperfeiçoado na nossa fraqueza. O grande poder de Deus se apresenta em nós exatamente
quando estamos fracos, quando não temos forças para nos apresentarmos diante da batalha. É ali que o Senhor nos fortalece. Essa é a grande verdade. É ali que o Senhor nos fortalece. Que coisa magnífica podermos estar juntos, sentindo, né, a graça do Senhor, a presença do Senhor, tudo o que Ele quer fazer por nós. Bendito seja o nome do Senhor. No próximo episódio eu vou abrir mais uma cortina. Exatamente. Eu vou abrir mais uma cortina para uma outra cena. Então eu quero você comigo. Nós estamos aí vivendo essa experiência tão boa aqui, né? Em 2 Samuel 22, último grande cântico de Davi, como um preparo para o encerramento da história de Davi. Então, no próximo episódio, mais uma cena, ok? Isso mesmo. Obrigado, Senhor, por esta oportunidade. É um prazer podermos estar aqui estudando a Tua Palavra, reconhecendo que és Deus, és poderoso, és Senhor. Obrigado, Pai. Obrigado por estares abençoando todos aqueles que estão aqui, atentos, estudando a Tua Palavra. Em nome de Jesus, Senhor, eu oro. Amém, Senhor. Amém. Hoje fico por aqui. Amanhã vamos abrir mais uma cortina, ok?